when I close my eyes, I can no more see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind works backwards just for a minute, Fala galera, aqui é o Cícero Peixão, estamos de volta aqui para mais um vídeo. E como vocês estão vendo aí, foram dois giros e vão. Peso para papel, seis jogadores que só servem para isso. Essa é uma amostra da última atualização do MyClub. E como vocês estão vendo aí, se mantém o percentual de bola preta, 10%. E que tem um empresário da Liga Italiana. Então, Koulibaly é o principal jogador deste empresário. E ali o Felipe Coutinho, Di Maria, Di Seco, Thiago Silva são os cinco melhores desse empresário. Vamos descer rapidinho aqui pra gente ver. E tem já o Lukaku ali que tá na Inter de Milão, Mandzukic, Alan, que eu tenho também, o Quadrado. Esses são os principais jogadores desse empresário da atualização de segunda-feira, que acontece na verdade no finalzinho do domingo pra segunda. Mas é claro que a galera quer saber mesmo a essa altura do campeonato são dos destaques da semana, os destaques de segunda-feira, que como já foi anunciado na semana passada, ficaria voltado entre os clássicos Roma e Napoli e Zenit e CSKA. No caso do Roma, 100% bola preta, esses são os destaques. Temos aqui o Di Seco, pivôzão bem conhecido, com muitas habilidades aí. Di Seco dispensa comentários, né? O lateral direito Florenzi, com 88 de overall, resistência 96, também com muita habilidade. O Kolarov, lateral esquerdo, repleto de habilidade, muito bem equilibrado o Kolarov, você vê pelo gráfico ali. E alguns outros jogadores como o Paulo Lopes aqui, o Fazio, o Pellegrini, MLG Pellegrini, outro MLG Cristante. E o ponta direita Under. Eu não abro mais esse empresário, mas se eu abrisse, eu me interessaria apenas pelo Di Seco aí, dessa lista de 8 jogadores. No caso da Lazio, também 100% bola preta. Se no empresário especial tá lá o Koulibaly, aqui não é diferente. Com o overall 90 o Koulibaly. Temos também o Insigne, o Zielinski, o Meret, Mertes, que era um dos principais jogadores, agora caiu para quinto melhor jogador desses destaques. O Manolas, zagueirão Manolas, o centroavantão Milk e o Fabian Ruiz. Então tá aqui os destaques pro Koulibaly, que de fato é disparado o melhor jogador, talvez de todos os destaques que a gente tem desses quatro times. Eu arrisco a dizer que sim. O zagueiro com muita força, poder defensivo e velocidade. E aí, se eu disse que o Di Seco seria o do Roma, Koulibaly, na minha opinião, seria o jogador dos destaques de todos esses quatro que eu queria tirar, considerando esses jogadores em destaques. Temos aqui o Insigne também, que é um ótimo jogador, que tem ótimas características de ataque ali, muita habilidade. E tem as estrelas de inspirador ali, carregando bola, passe rasteiro e passe alto topado. São os poucos jogadores que tem aquelas 6 estrelas completas ali. Temos aqui o Zielinski, também com todas as estrelas completas. O Mertes também, que apesar, como eu falei, é o quinto jogador desse daí em termos de destaque. E todo mundo sabe que é um ótimo jogador, é um ótimo centroavante, também com muita habilidade e cheio de estilo. Tá aí o Mertes. E o zagueirão Manolas também, como eu falei, também é uma boa opção, galera. Eu falei do Koulibaly, mas o Manolas também é uma boa opção. Claro, nunca vai ser um Koulibaly, mas dentro das opções disponíveis aí, o Manolas não é nada ruim. Então esses são os principais jogadores da Napoli. E aí temos jogadores do Zenit, que perto daqueles outros jogadores aí já deixa a desejar. É claro que muita gente vai preferir aqueles outros dois times. E tem como principal jogador o Malcom aqui, o brasileiro, que era do Barcelona. E aí tá jogando e que foi parar no time russo, no Zenit aí. Temos mais uma vez o grandalhão de Zumba, que eu tenho na sua versão normal. Já tinha aparecido outras vezes, já voltou de novo aqui. O cara é destaque do Zenit, não podia ficar de fora. Veio nos destaques da seleção lá, né? E aí apareceu de novo no destaque do Zenit aí, 1,96m, meu amigo, de puro contato físico para chegar cabeceando na área uma possível bola aérea. E o velho Ivanovic, que jogava no Real Madrid, tá aí como destaque do Zenit aí, o zagueirão. Sempre teve como limitação a velocidade, mas tem muita força e poder defensivo. Já não é mais o mesmo, mas ainda dá um caldo aí dentro do que é disponibilizado nesse jogador de destaque do Zenit. Então esses três acho que são os destaques do Zenit. Temos ainda o zagueiro Rakitić, que batedor pro, habilidade mediana, mas que essa altura do campeonato, creio que já não interessa muita gente. Temos ainda o volante colombiano Barrios,
com boas habilidades e um volante veloz, né? Que é difícil você encontrar. Eu tô com dois volantes, o Matite, o Chaka. E o problema do volante é sempre é a velocidade. Nesse caso aí, já não é o caso. Temos ainda o centroavante Yasmon, com algumas características. Vamos fazer vista grossa aqui, porque não é o que a gente espera. Ainda o MLG, Eroquim, de razoável para bom, principalmente para jogador de destaque, né? E o goleiro Lu Neve aqui, que eu acho não tenho certeza que não é esse o seu sonho de consumo dentro dos jogadores de destaque no Zenit. E se tirar duas vezes, meu amigo, pode parar de girar que esse não é o seu dia, né? Esse não é o seu dia. E por fim temos o destaque do CSKA, que dentre os quatro é o mais fraquinho. Como vocês estão vendo aí, nem todos são bola preta, muito pelo contrário, a maioria é bola dourada. Então, meu amigo, mesmo não abrindo esse empresário, se você não é um torcedor fanático do CSKA, eu acho muito difícil aqui na América do Sul, não passe longe desse empresário, guarde suas moedas para outro empresário, porque a não ser que você queira tirar o melhor jogador aqui, o Vlaslik, nada mais é do que um bom mate aqui, igual esse você tem um monte nos empresários tradicionais. Mas se você quer arriscar, temos também o grande, o mito, o Shalov, que nesse caso aí, nessas condições, se você decidir girar, eu arrisco a dizer que é o melhor jogador por conta da habilidade de super substituto. Quem me acompanhou no PES 2019 viu que eu dei um trabalhinho aí com o Shalov. Ele tem um bom nível de evolução ali, 41, tendo aqueles outros três empresários. Se você quiser optar pelo empresário do CSKA, eu acho que o Shalov seria interessante por conta dessa característica de super substituto. Mas tirando isso, eu não sei não se seria uma boa coisa tirar qualquer um outro jogador do CSKA. Temos o conhecido Akinfeev aqui, o goleiro Akinfeev, que tem reflexo de goleiro 96, é sua principal habilidade, mas é um goleiro 84, né? Então todo mundo a essa altura que já vem jogando, dificilmente não tem um goleiro acima de 84. Temos o zagueiro Magnussen, o MLG Akhmetov, e tem algumas habilidades aqui, poucas habilidades na verdade. O finlandês Sigurdsson. O MLE Kuchayev. E por último, o volante Bistrovic. Bola dourada aqui, croata. Cara, e até na foto ali, não tem postura de jogador. Já tá indicando o que é que vai acontecer com você na jogada. Provavelmente vai passar sozinho na marcação. Vai ser duro perder 100 moedas assim para um volante 81 de jogadores de destaque, velho. Então é isso, esses são os destaques aí do CSKA. Destaque maior para o Shalov e o Vlaslic, que são os dois únicos bolas pretas desse empresário de destaque do CSKA. E em termos de empresário, é isso que temos, galera. Tem também os desafios online contra o computador, que adivinhe vocês. Continua do mesmo jeito que as últimas semanas. 4 pontos em 3 jogos no desafio online. E no desafio contra o computador, temos que vencer 3 times da Liga Italiana. Eita, Konami que não aprende de jeito nenhum, cara. E aí, durante os próximos 3 dias, temos o Match Day com os times tradicionais desses clássicos aí. Lembrando que Roma e Nápoles só são os dois times. Mas no caso do Zenit e do CSKA, serão todos os times da Liga Russa. Que você pode escolher do lado do Zenit ou do CSKA. Match Day esse que agora está nivelado por nível de força. 3 níveis de força em função do seu desempenho como jogador. E não em função do time que você pega. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe o seu like se você gostou. Se você ainda não é inscrito, já se inscreve aí no PES Fórum. Compartilhe o vídeo para ajudar na divulgação do canal. Até o próximo vídeo, galera. Falou!